Porto Rico. É uma ilha caribenha em um território não incorporado dos Estados Unidos. Porto Rico tem aproximadamente 3.194 habitantes. Conhecidas por belas paisagens, ganhou o título de uma das ilhas mais belas das Américas. Mas em 2009, foi uma outra atração que chamou a atenção do mundo para Porto Rico. Isso porque um rapaz chamado Fernando de Jesus Dias Beato, de 26 anos, estava sendo velado. E as imagens do seu velório se espalharam pelo mundo. Isso porque a família decidiu realizar o velório de uma forma diferente. No momento da despedida, a família pediu que fosse lhe colocado sentado em uma cadeira, com as pernas cruzadas e um cigarro na mão, e os olhos abertos sob os óculos. Damaris Marim, presidenta de um dos serviços funerários de Porto Rico, explicou que a ideia de deixar com os olhos abertos foi criatividade de sua irmã, e os familiares adoraram. Segundo Damaris, esse é o primeiro morto a ser velado dessa maneira, mas nossa única intenção foi agradar os clientes. Desde 2009, foram chegando outros, como Jomar Aguaio, um rapaz de 23 anos, que em 2009 foi velado no bar de sua mãe jogando dominó. Também teve o de Christopher Rivera, ex-boxeador, cuja despedida foi em cima de um ringue. Ou a de David Moraes, um amante de motores, velado sob sua Honda. Em 2010, a Junta de Examinadores de Embalsamadores de Porto Rico fez uma denúncia contra a funerária e foi aberta uma investigação para determinar se descumpria os regulamentos. Mas, segundo afirma a dona, não encontraram nenhuma irregularidade. Pois é, caros amigos, o que vocês acharam desses velórios diferentes em Porto Rico? Deixe sua opinião aí nos comentários, deixe o seu like e se inscreva em nosso canal, que teremos histórias como essas todas as semanas. Obrigado!